Yeah.
abraço, meu querido, estou com você no ar, parabéns, você está de parabéns, você é um vitorioso. Um abraço, a primeira dama Pia, todo camarada aí, muito obrigado. Beijo a todos. A todos aqui, ó. Quem gostou de garota safada, levanta a mão e dá um gritão. Paraíba, imagem.com. Simão!
Yeah.